Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Nesse final de ano eu tive pensando um jeito de mudar, de fazer uma decoração nova na minha casa para o Natal. Então eu puxei na internet, no YouTube, e vi um modo de fazer uma lareira, uma chaminé bem bacana para fazer a decoração aí, para decorar sua sala, sua área de lazer, onde você quiser colocar aí. Então eu fiz e vou mostrar para vocês o passo a passo aí, para mostrar que você também, sem conhecimento nenhum, sem experiência nenhuma, você pode puxar lá, vai no YouTube que lá mostra, tem várias dicas, você consegue puxar lá e aprender o passo a passo e consegue fazer. Vou mostrar para vocês agora aí o resultado da minha lareira aí que eu fiz com caixa de papelão. Então é isso aí, acompanha o vídeo aí e no final não deixa de se inscrever no canal, dá aquele likezinho e compartilhar com os amigos, beleza? Dá aquela moral aí pra gente aí. Então, bora pro vídeo! Bom, para começar o nosso projeto, nós vamos precisar de bastante fita crepe para fazer a junção das caixas, onde a gente vai fazer esse formato de trave. Segundo passo, agora é a gente fazer a torre de cima aí, onde eu utilizei duas caixas do mesmo tamanho, que vai ser a saída da fumaça da nossa chaminé. Depois você vai cortar uns pedaços de papelão no formato de triângulo até a altura da primeira caixa. Você vai fazer a frente e as laterais, cobrindo para dar esse formato triangular ali no pé da nossa torre. Aí praticamente a nossa chaminé já está criando forma, já tem um formato de chaminé. E agora o próximo passo, eu aconselho vocês a cobrir toda a chaminé com um papel branco. Vocês vão utilizar o que vocês tiver disponível na casa de vocês. No meu caso aqui, como eu tinha um maço de folha de sulfite branca aqui sobrando, então eu utilizei ela. No caso eu colei, né, encolando. É melhor você colar com uma cola tenaz mesmo, cobre ela. Se você tiver um outro tipo de papel aí maior, que seja mais fácil de utilizar, você pode usar também. Aqui a gente vai usar o que tiver disponível em casa. E repare também que na parte de baixo aí da nossa chaminé, eu fiz, antes de colar os papel, eu fiz um arco arredondado ali para dar esse acabamento nela, ficou bem bacana, entendeu? Fica mais bonito. E aqui é onde a mágica começa a acontecer, onde a nossa chaminé começa a criar vida. Depois de você envelopar ela todinha de branco, a gente vai fazer o que? Eu comprei aqui um papel contact vermelho, ou você vai escolher a cor que você preferir. Eu comprei no vermelho para dar o tom mais próximo ali da cor do tijolinho, entendeu? Que eu tô fazendo uma lareira, uma chaminé de tijolinho vermelho, então. E aí no caso esse papel contact, você vai cortar vários, dá um trabalho, né? Você vai cortar vários do mesmo tamanho, no formato de tijolinho. Depois é onde você vai vir colando um por um, tá vendo? Para ficar os desenhos do tijolinho. E olha aí a nossa chaminé quase finalizada. Como está ficando linda, né, gente? E como sempre, a minha ajudantezinha Mirim tá sempre ali nos meus projetos. Sempre que eu vou fazendo, ela tá sempre me acompanhando e fazendo os primeiros testes. Aqui, como vocês podem ver, eu sempre utilizando caixa de papelão, onde eu fiz aquela pedra ali na frente, né? Na frente da nossa chaminé ali. Coloquei uma fogueirinha que eu tinha aqui de TNT e dentro eu coloquei uma lâmpada
de pisca-pisca mesmo, para dar esse efeito de fogo aí. E em cima da pedra ali eu coloquei um papel contact preto para simular uma pedra, né? Pedra de mármore aí que seja. Dentro ali de baixo também foi feita a mesma coisa em cima de uma caixa. E aqui a nossa chaminé está finalizada e decorada. Claro, como eu fiz ela na época de Natal aqui, eu usei a decoração tema de Natal. Mas você pode fazer uma chaminé dessa para decorar a sua sala no dia a dia. Fica algo bem bacana. Se tiver um espaço grande, aí você pode fazer e deixar ela lá decorando, fica bem bacana. Pode fazer da cor que você quiser, a decoração que você quiser. É uma dica bem bacana. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, curte e compartilha.